suficientemente poderoso para ter um exército pessoal. Contactámos o Dimitri para obter informações sobre o Tibias Raccoonus e, pelos vistos, tínhamos de ajudar o Tennessee Kid Cooper a seguir. Para isso, tínhamos de voltar à década de 1880. Um dos capangas que roubou o cajado do Ryoichi deixou cair o que parecia ser um antigo distintivo de xerife. O Bentley tentou descobrir de onde teria vindo, mas agora tudo fazia sentido. Depois de analisar o distintivo, o Bentley pôde calibrar a máquina do tempo. Enquanto nos preparávamos para viajar para o Velho Oeste, dei por mim a pensar em como estaria a Carmelita.